Pessoal, notícia muito urgente. PGR acabou de determinar no Supremo Tribunal Federal. Então, uma ação contra o ex-presidente Jair Bolsonaro foi movida por parte de parlamentares das siglas de oposição PT, PSOL, PV, PSB e PDT. Eles pediram ao Supremo Tribunal Federal para autorizar a investigação em razão da reunião com embaixadores estrangeiros, na qual Bolsonaro fez críticas ao sistema eleitoral e ao Tribunal Superior Eleitoral. Os parlamentares argumentaram que o ex-presidente cometeu improbidade administrativa, abuso de poder político e econômico, crime contra o Estado Democrático e fez propaganda eleitoral antecipada. Então, mas só que a Procuradoria-Geral da República se manifestou dizendo que o ex-presidente Jair Bolsonaro não cometeu crime ou improbidade ao criticar as urnas eletrônicas e o Tribunal Superior Eleitoral. Em seu parecer, a Vice-Procuradora-Geral da República, Lindora Araújo, recomendou o arquivamento da ação que solicitava uma investigação contra o ex-presidente. Para ela, as manifestações de Bolsonaro não continham potencialidade lesiva aos bens jurídicos tutelados pelo direito penal hábil ao justificar a adoção de iniciativas persecutórias. Abre aspas. A Procuradoria-Geral da República manifestou pela negativa de seguimento da petição em razão da ilegitimidade das causas dos requerentes e da preexistência de notícia de fato criminal que apurava os mesmos fatos. Subsidiariamente, pugnou pela intimação do presidente da República para que se pronunciasse a respeito da representação pela juntada do aludido procedimento criminal, avaliou Araújo no ofício. Então, pessoal, PGR não vê crime em reunião de Bolsonaro com embaixadores. Deixem o seu comentário sobre esse assunto, se inscreva no canal, curte e compartilhe.